Quem sou eu? Aonde estou? Você tá com verde aqui no dente, mano. Ah, eu sempre te alerto. Bom dia, gente. É isso aí. Vocês estão vendo a gente aqui dentro do carro. Hospedagem aqui. Época de... dessa festa Oktoberfest. Aí. Oktoberfest. É caro pra cacete. Tá, a média de 100 euros um quarto de hotel. É, dos mais baratos que a gente achou, né? Dos mais baratos, um hostelzinho qualquer. E aí a gente preferiu dormir no carro. Aí tá eu, Rafa e a Raíssa aqui atrás. E aí, velho, eu gasto 100 euros por dia melhor de cerveja, né? Cada cervejona daquela 11 euros. É. Então, vamos que hoje tem mais. Hoje tem. Tá animada, Raíssa? Se quiser para entrar no evento, a segurança é bem de boa, muita segurança. Tem muita polícia também no meio do evento. Estranho. Pode entrar com água. Deve ser só bebida alcoólica, a gente tem que comprar nos outros lugares. Oktoberfest 2017. Cara, é muito legal ver todo mundo arrumadinho, todo mundo fantasiado, todo mundo na mesma vibe. Eu só quero ver onde é que pega a cerveja logo. Onde é que pega a cerveja? Isso porque é só a segunda cerveja. Tá tudo cheio na hora dela.
dia pra entrar nesse galpão, mas hoje tá aqui a maior pergunta. Isso porque já são 4 horas da tarde, hein? Torcer pra conseguir entrar. Agora abrir a porta. Loucura.